star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Fala aí, tudo bem com você? Hoje estou aqui para te passar 3 dicas importantes que você precisa saber antes de fazer seu contrapiso, que é a compactação, o nivelamento e a segunda compactação, que é por cima da brita. Vou mostrar para você aqui essas dicas importantes e mostrar como a gente está fazendo essa compactação e esse nivelamento. Mas antes de ir para o vídeo, eu quero pedir para você, se você é novo aqui no canal, ainda não se inscreveu, clique nesse botãozinho aqui embaixo, se inscreve no canal, ative o sininho para você receber as notificações dos nossos vídeos e deixe o seu like. Também siga a gente nas redes sociais, siga a gente no Instagram e a nossa fanpage, também vai estar o link aqui para você na descrição. Então, bora pro vídeo? Então aqui nós já está fazendo, ó, o nivelamento. O nivelamento a gente faz com a régua. Você pode observar na sequência do vídeo, vou mostrar para você como que é feito esse nivelamento na prática. Por que que a gente faz o nivelamento na régua? Para a gente ter uma espessura aqui, ó, de concreto uniforme, ou seja, a mesma medida de fora a fora. Aqui nós vamos trabalhar com concreto que vai ter espessura de 3 centímetros, então aqui está ficando 4 centímetros, e depois vai vir a camada de brita e vai dar em torno de 3,5 centímetros, depois a gente compactar por cima da brita. A gente fez, né, a gente socou toda essa terra aqui, ó, ela estava uma terra fofa, socamos toda essa terra para ela baixar, depois nivelamos com a enxada e esparramamos a brita, que você pode ver, ó, a brita 01, né, na sequência desse vídeo eu vou mostrar para você como que foi feita a compactação com esta ferramenta aqui, ó. Este aqui é um socador popularmente conhecido como picolé. Em outro vídeo eu vou ensinar você a fazer um socador como esse aqui, passo a passo, que é bem fácil. Então você vai depois a... Então a primeira dica é você socar antes da brita. Aí a segunda dica é você fazer o nivelamento com a régua, que você vai ver na sequência daqui a pouco aí no vídeo. E depois você vai vir socando essa brita aqui, ó, para que ela sente aqui na terra e crie uma ancoragem depois com o concreto. E ela serve também para ela segurar, ela segura um pouco a umidade que vem da terra, para dar maior durabilidade, maior vida útil ao seu concreto, para que ele não pegue umidade e venha apodrecer com o passar dos anos, entendeu? Essas são 3 dicas básicas para você que é iniciante e que nunca fez esse tipo de trabalho. É você compactar bem o terreno, né, a terra, antes de você fazer o seu contrapiso, esparramar o seu concreto, nivelar para que o concreto ele saia bem uniforme em todos os cantos, se é 4 cm, 4 cm, se é 3 cm, 3 cm, para que fique certinho. Aí você vai utilizar a técnica da régua. E depois a terceira dica é você fazer a compactação por cima da brita, para que ela venha socar bem, ficar bem compactado e não venha depois baixar aí, para não ficar oco seu contrapiso futuramente. Por que você colocar essa brita? Porque senão depois, se tiver um recalque aí da terra, ela ceder um pouquinho, vai correr o grande risco do seu contrapiso ficar oco, entendeu? Então a gente coloca uma brita 01, soca essa brita e aí depois sorta as mestras para fazer o concreto, o seu contrapiso, entendeu? Essas são as 3 dicas importantes que você precisava saber para fazer o seu contrapiso. Então não sai da sequência do vídeo, que você vai ver na prática como é que nós fez isso em detalhes para você que é inscrito no nosso canal. E se você está gostando desse vídeo, deixe o seu like para ajudar o nosso canal a crescer, compartilhe aí nas suas redes sociais e até o próximo vídeo. Fui!